Eita, Heraldo, entendeu? A chuva já vem ali, Heraldo. Dia 30 de janeiro de 2016. A gente tá aqui, esse temporal tá vindo aí. Foge, galera! Que eu vivo aqui. Já arrancou três pés de jaca. A fúria divina caindo sobre a terra. Veja só, os pés de cana já estão tudo virando. Pegou total. Não, chega tá pingando, ó. A caixa não vai aguentar, não vai aguentar. Chega tá pingando aí, ó. Vai levar. Chuva na minha fazenda. Givanaldo, mais mentiroso do Brasil, hoje ele não vem, mas ele vai assistir essa filmagem. Ele não disse que foi mentira. Eu tô vomitando mesmo.